O trabalho ainda é realizado de forma lenta no 3 e 4º Distrito Policial, localizados no bairro Santa Teresa. Apenas um escrivão para registrar os boletins de ocorrência. Kedson, que veio registrar a perda de documentos, reclamou da demora no atendimento. A parte está péssimo, né? Que até agora já tomei meia hora aqui, só chamaram duas pessoas e até agora estou na 108 8, vou sair daqui provavelmente depois do de meio dia, né? tá péssimo o atendimento, melhorou nada não. O retorno dos atendimentos à população nas delegacias especializadas e distritos policiais foi normalizado na última segunda-feira. A informação foi repassada pela Delegacia Geral da Polícia Civil. Casos mais graves serão encaminhados para a Central de Flagrantes, que funciona no prédio do 5º DP, no distrito industrial. O atendimento das unidades continua sendo de 7h30 da manhã às 7h30 da noite. Mas para quem precisa do serviço, o sistema deve ser melhorado. A gente quer melhoria. A gente quer que tenha um atendimento melhor, um atendimento mais de qualidade. Porque até é uma. Resistar um boletim de ocorrência é uma coisa simples, onde só tem um funcionário atendendo.